É, Mauro, falando sobre esse jogo de hoje, né? E sobre essa entrevista do Arthur Jorge. É, eu acho que pegou muita gente de surpresa, porque geralmente o treinador, ele concede entrevista coletiva depois de jogos. Muitos nem gostam de dar entrevista coletiva depois de jogo. E o Arthur Jorge chama essa entrevista coletiva. Eu pergunto para você, vou querer também saber do Vamp depois, do Vanderlei. Essa entrevista coletiva foi uma boa decisão do Arthur Jorge para mostrar para o torcedor: ó, vamos fechar com a gente está preparado, não estamos sentindo a pressão? Ou ele meio que acusa o golpe? Porque a partir do momento que você faz uma coletiva, que nem era esperada, para dizer que você não está pressionado, que o time está preparado, também pode dar a entender que o time está sentindo essa pressão. Senão o treinador nem falaria. Agora, foi uma boa decisão, Mauro? Foi uma má decisão? E o que esperar desse jogo hoje no Allianz Parque? Que todos esperavam que o Palmeiras jogasse essa partida para tentar assumir a liderança e ele já chega como líder no confronto direto na sua casa contra o Botafogo, Mauro César Pereira. É, boa tarde. Se eu fosse ele, não faria essa coletiva, mas eu entendo que ele tentou, de alguma maneira, passar um pouco mais de segurança, de confiança, tentou reagir aí às provocações, digamos assim, recebidas de A ou de B. É, tem algumas questões ali que eu acho meio uma viajada ali, umas reclamações assim que não fazem muito sentido. Foi uma tentativa de demonstrar algum tipo de reação, mas isso de nada valerá se o time jogar mal hoje. Eu acho que o compromisso hoje é o Botafogo fazer um bom jogo e vencer. É uma situação que o Botafogo se enfiou nela, estava num momento até confortável, tropeçou em jogos seguidos, com roteiros muito semelhantes, e hoje tem que fazer um bom jogo e ganhar do Palmeiras. É isso aí. Hoje é dia do Luiz Henrique dar as caras, do Savarino aparecer, do Igor Jesus voltar a marcar depois de 6 jogos sem balançar as redes, do Almada, né, também mostrar ao que veio. É nesses jogos aí que eles têm que aparecer. Não adianta, sabe, quando já está 3-0 no Peñarol, lá o Peñarol está com os pneus arriados, aí faz 4, faz 5, aí não adianta nada. É, já está ganho. Hoje é a hora. É o jogo do 1-0, do 2-1, do gol decisivo. É, então acho que hoje eles têm essa missão. Jogadores, especialmente esses mais caros, mais badalados, acho que tem hoje uma tarefa difícil, né? Mas possível, né? Possível Botafogo. Botafogo tem time para ganhar do Palmeiras. Até porque o Palmeiras não tem jogado bem. E acho que o Palmeiras vai ter que jogar mais hoje do que jogou contra o Atlético Goianiense, contra o Bahia, quando venceu jogando mal. É, eu sempre digo, você pode até ganhar algumas partidas sem jogar bem. Mas jogar mal se te aproxima da derrota. Quem joga bem fica mais perto da vitória, isso é óbvio. Acho que hoje o Palmeiras vai ter que jogar mais, porque eu imagino que o Botafogo não vai fazer um jogo ruim e de desespero como nos últimos quanto os últimos adversários, porque mesmo que o Palmeiras se defenda porque está em vantagem, não vai jogar retrancado com linha de 5, todo mundo ali entrincheirado como fez o Vitória, como fez o Cuiabá, como fez o Criciúma, até o Atlético com um homem a menos. Não vai fazer isso. O Palmeiras vai atacar, vai agredir também. Então é outro cenário, outro tipo de jogo. Talvez o Botafogo fique até, por incrível que pareça, mais à vontade assim do que contra esses adversários que ele não consegue furar bloqueio, aí entra até um ponto que pode se questionar o Arthur Jorge, o trabalho dele e dos seus jogadores. Porque são vários jogos contra adversários fechados e o time só consegue jogar bola na área, fazer cruzamentos. Sendo que na bola cruzada na área, não é exatamente a arma principal do Botafogo. Ele apela para esse recurso como desespero mesmo. Isso aconteceu no jogo contra o Vitória, foram 55 cruzamentos, contra o Cuiabá foram 50 cruzamentos. É muita coisa. É bola na área o tempo todo, porque o time não consegue furar o bloqueio defensivo, não consegue criar e apela para a bola alçada como uma tentativa meio que desesperada. Isso ainda no primeiro tempo já estava acontecendo no jogo do sábado. Mas acho que tudo que ele falou vai valer muito se o time ganhar o jogo. Tem que ganhar. Tem que ganhar hoje, ganhar sábado, né? É isso. O Botafogo tem uma missão agora muito difícil, mas possível. Tem bons jogadores. Do Botafogo não divide nada. Inclusive ganhar hoje e perder para o Inter, por exemplo, na volta. Pode acontecer. Ou empatar e tropeçar, aí o Palmeiras passar à frente. Se bem que se ele ganhar hoje, ele pode empatar com o Inter, ganhar do São Paulo, ele é campeão. Então tem esse ponto. A vitória hoje, o Botafogo fica a um empate e uma vitória do título, porque ele abre 3 para o Palmeiras. Então, se ele perder 2 pontos no empate, ele mantém ainda um de vantagem, pelo menos, mesmo que o Palmeiras vença seus jogos. Então, hoje é uma decisão mesmo, porque ele fica numa situação muito boa. Claro, ele pode perder para o Inter, pode acontecer. Mas ele jogaria pelo empate em Porto Alegre e pela vitória contra São Paulo para ser campeão sem depender de ninguém. É para o Palmeiras, eu acho que a pressão é menor, porque o Palmeiras
está acostumado a jogar finais. Se perder esse título, ah, ganhou os dois últimos, é o tricampeão paulista, ganhou a Libertadores, ganhou a Copa do Brasil agora em 2020. Então, tem títulos recentes, tem Supercopa, Recopa, né? Então, é uma situação diferente. Supercopa não ganhou, né? Ganhou Recopa. Então, o Palmeiras está numa situação que mais confortável. Acho que não é tão pressionado. O Botafogo é pelas razões que todos conhecemos, né? E é assim, o Botafogo tem que aproveitar ao máximo essa oportunidade, porque a gente não sabe até quando vai durar esse período do Botafogo com tantos jogadores aí, diante dos problemas que têm sido publicados aí na imprensa, da França, especialmente, lá com o Lyon, que é o cabeça, digamos assim, da holding a qual pertence o Botafogo, né? Esse grupo multiclubes que tem o Lyon como principal personagem, que está com o transfer ban ameaçado de rebaixamento para a segunda divisão francesa. Então a gente não sabe como é que vão ser esses investimentos ano que vem, vão continuar, de que maneira. Enfim, tudo é um mistério. E ganhar agora é fundamental para os negócios da holding, creio eu, e também, lógico, porque é a oportunidade de ganhar títulos importantes. Estão aí a poucos jogos. Libertadores a um jogo. O brasileiro a três jogos. Mas tem que ganhar. Tem que ganhar. Pode ser uma noite memorável do Botafogo. O desafio está posto. É isso. É um desafio, até porque o Palmeiras ele pode se tornar o primeiro clube na história a se tornar tricampeão brasileiro e tricampeão estadual de forma consecutiva, né? Ele igualaria o recorde do São Paulo se ele for tricampeão brasileiro de forma consecutiva, o São Paulo do Muricy Ramalho, vencendo o brasileiro nesse ano. Mas só o Palmeiras, se ele conquistar o brasileiro desse ano, vai ter sido tricampeão estadual e tricampeão brasileiro, tá? Ao mesmo tempo, de forma consecutiva. Então, é um adversário muito forte. A gente vai falar já já, inclusive, desse fator Allianz Parque, né? Porque é o melhor retrospecto do Palmeiras no Allianz Parque, né? O Palmeiras tem resultados muito positivos no Allianz, só que, ao mesmo tempo, ele tem eliminações recentes dentro de casa, né? Então, fica aquela dúvida. Numericamente, jogos, vitórias, é o melhor retrospecto do Palmeiras na sua casa, na história. Mas também tem um pouco do torcedor palmeirense é ficar pensativo. Pô, a gente foi eliminado em casa em algumas situações, em mata-matas, não só nesse ano, mas nos últimos anos. A gente vai trazer esse fator Allianz Parque. Mas antes, falando sobre esses desabafos, né, do Arthur Jorge. O Arthur Jorge, ontem, nessa coletiva, ele atacou pesado. Primeiro, aquilo que a gente chama aqui de mala branca, né? Ele deu a entender que o Palmeiras tem investido pesado nos rivais do Botafogo para que esses rivais joguem melhor contra o Botafogo. Na minha opinião, ali ele quis deixar claro uma reclamação com relação à mala branca. Não sei se vocês concordam. E ele também falou muito do Deyverson, tá? Ele disse, querem falar que a gente arruma confusão, que a gente quer brigar, quando eu acho de muito mau tom, foi o que ele falou, um jogador entrar em campo contra o Botafogo querendo beneficiar o Palmeiras. E aí ele falou do Deyverson, que tem essa relação realmente com a torcida do Palmeiras e que tem esse comportamento, que por uns é muito visto como uma brincadeira, como um cara super carismático, por outros visto como exagero. Vamos ver aqui, né, o primeiro desabafo do Arthur Jorge quando ele fala que o Palmeiras está investindo em rivais para dificultarem a vida do Botafogo. Vamos ouvir aí. Tenho ficado muito tempo e muitas vezes calado a assistir àquilo que tem sido alguns paralelismos com aquilo que tem sido a nossa campanha do Botafogo. E tenho visto falar muitas vezes sobre nós. E este é o momento em que eu posso postar exatamente a fazer aqui um reset em relação àquilo que é este passado. Dizer-vos que nós temos, e eu tenho ouvido muitas vezes falar sobre investimentos, ouço falar muitas vezes sobre aquilo que é o investimento que nós fazemos ou que fizemos, mas que eu relembro que foram investimentos feitos sobre ativos naquilo que é a nossa realidade. Ao contratar jogadores valiosos e de valia para a equipa, tal e qual como outros candidatos e como outras equipas que o fizeram e que vão dispersando essa ideia para poder fugir a alguma responsabilidade. Outros candidatos
que também muito investiram em rivais nossos para que nos fizessem a vida mais difícil e nos roubassem pontos. Tenho ouvido muita coisa e nós, Botafogo, temos estado com uma posição que é uma posição que nós sabemos de grande coerência, não só em termos de comportamento, mas também em termos de desempenho. Olha aí, o velho Vamp, depois eu quero escutar também o Vander sobre essa situação, porque sempre houve no futebol brasileiro a mala branca. Ele fala de um tom crítico, né? Primeiro eu pergunto, o que que vocês acham, né, de mala branca? Se é do jogo um rival investir dinheiro lá no adversário para ele dificultar a vida do Botafogo, né? Uma coisa que é totalmente proibida é tipo assim, você pagar pro time adversário entregar. A mala branca é o contrário, é para dar um fôlego maior pro time adversário, para eles enfrentarem com má vontade. Opa, olha aqui, a gente pode ter um bicho grande se a gente ganhar esse jogo, que tem essa situação. Agora, é o que eu digo, né? Eu acho que o Arthur Jorge, ele falou que tem clube que investe em outros clubes para dificultarem a vida do Botafogo. Já a gente vai mostrar aquele criticando o Davidson, falando que acha de muito mau tom um jogador entrar em campo querendo beneficiar o Palmeiras contra o Botafogo. Só que eu acho que o Arthur Jorge tem que cair na real. A culpa não é do Davidson da má fase do Botafogo. A culpa não é de mala branca nenhuma por má fase do Botafogo. A culpa é do time que não consegue ganhar do Cuiabá em casa, que não consegue ganhar do Vitória em casa. Eu acho que é muito procurar também elementos para tirar das costas do Botafogo a culpa que ele tem. Como se o Botafogo ganhar hoje, é mérito do Botafogo. Não tem nenhuma desculpinha para falar. Não. Então, em vez dele se preocupar com o Davidson, em vez dele se preocupar se tem clube investindo em adversário ou não, eu acho que ele tem que estar preocupado é com o time dele, que está caindo de rendimento na hora que mais precisa crescer, Vamp. Ou eu estou errado? Boa tarde, Tico, Mauro, professor Vanderlei, boa tarde a todos, né? Por exemplo, acabei de ver a rodada agora da Série B, a última rodada, né? De repente, eu até acho que a mala branca chegou ali pro Guarani fazer um jogo, já tá rebaixado, fazer um jogo duro contra o Ceará, o Goiás, que não tava mais classificado. Chega uma mala branca para fazer um jogo duro contra o Novo Horizontino, como fez. Só vai ver como o cara do Goiás, quando faz o gol, como ele vibra. É. Sabendo que... Impressionante. Né, você viu, mano? Nossa. Não tinha mais chance de Goiás nada. Goiás ia subir. Ali pode ter certeza que tem uma moeda por trás ali. Foi empolgação, então. Entendeu? Agora, assim, pô, faltar 8 rodadas, você tá na Série A. Faltando 6, 7 rodadas. Você dizer que vai dar dinheiro para motivar o Criciúma. Dizer que vai dar dinheiro para motivar o Vitória. Tudo que está ali querendo ganhar com faca no dente para não poder cair. É muito cedo. Eu acho que isso não. Eu acho, não concordo. Não sei se ele quis falar isso ou a interpretação sua. Né? Eu acho que não. Ainda não. Muito cedo. Porque esse time está com... Quem precisa dar dinheiro para a Juventude, para a Vitória, para a Criciúma? Agora os caras estão ali na corda bamba brigando para não cair, querendo ficar na primeira divisão. Motivação maior é do próprio clube mesmo. Não é a última rodada que você já pegou um time lá, que nem eu tenho um exemplo aqui, né? Não posso afirmar, mas muito estranho que o jogo que o Guarani fez contra o Ceará. Eu estava ao vivo e 3 telões, professor Vendo. Pô, o cara do Goiás faz um gol, comemora de um jeito, ali chegou uma moeda pro Natal dos caras, né? Então, não vejo dessa forma, acho que o Botafogo sonhava em chegar agora, nesse momento, nessa rodada, quando o Corinthians ganha do Palmeiras em Itaquera. Botafogo abriu 6 pontos. O que o Botafogo esperava? Nessa rodada está com 4, 5 pontos à frente, 6 pontos à frente do Palmeiras. E ele mesmo tropeça por ele mesmo. Um jogo contra o Atlético Mineiro, que o Atlético jogou com 10, quase 60 minutos. Tropeça contra o Criciúma já bem antes. Quer dizer, pega um Vitória sabendo que... Para ele estar à frente do Palmeiras, 6 pontos, o Vitória teve que vir aqui também e ganhar do Palmeiras. O Palmeiras tropeçou também aqui contra o Vitória. Né? Na abertura do Campeonato Brasileiro, primeiro jogo, eu lembro bem, que foi o primeiro jogo, foi Vitória e Palmeiras, e o Palmeiras ganhou do Vitória, quebrando uma sequência de invencibilidade de Vitória de quase 1 ano e meio de não perder no Barradão. Então, eu discordo. Tem chance aí, vai ter que botar o time dele para jogar hoje. Sábado tem a decisão da Libertadores. Né? Se perder hoje, para mim, dá adeus ao campeonato. Depois os dois têm 2 jogos duros.
o Cruzeiro aí que não... O Palmeiras, né, vai pegar o Cruzeiro que perdeu a final pro Rasgue, né, e o Cruzeiro lá com os seus mecenas, com o dono lá, querendo ir de novo para a Libertadores. O Diniz pode estar ameaçado do cargo, a torcida ali, que nem fala o Marcelo Pereira cuspindo, a beleza africana. E o Inter que sonha também com o título, uma posição melhor. O Botafogo vai pegar. Na última rodada, o Palmeiras tem Fluminense em casa e o Botafogo tem São Paulo também no Rio de Janeiro. Então, para mim, se define muito hoje o campeonato se tiver uma vitória hoje. Se tiver uma vitória hoje do Botafogo, praticamente fica muito, muito próximo com uma mão ao título, e do Palmeiras, principalmente, mais ainda.